Olá pessoal, então vamos ao laboratório. Eu criei aqui uma mistura da nossa Transaction Query com Versions Query, tá certo? Então vou criar uma tabelinha aqui chamada emp, uma tabela muito simples com alguns dados emp no, emp name e salary, tá certo? Dados criados com sucesso. Vou fazer um insert nessa tabela. Fiz um insert na tabela, olha só. Vou criar uma tabela Debt, uma outra tabela de departamentos. Vou fazer um insert nessa tabela departamentos. Vou fazer um update com um insert e com um delete nas duas tabelas envolvidas com as seguintes transações, tá vendo? São três transações que eu vou estar fazendo automaticamente, olha só. Vou selecionar, vou fazer essas transações, estou dando um update, estou dando um insert e um delete. E agora, novamente, mais umas transações, olha só. Um insert, um update e um update nas tabelas envolvidas criadas acima, certo? Ó. Então, nós tivemos uma tabela, duas tabelas com várias transações. E agora vamos fazer um Oracle Versions Query, que nós vimos no slide, no exemplo anterior. Vou executar a consulta, olha só, vamos pegar as informações, né? Então, nós temos, ó, duas transações aqui realizadas, tá certo? Em cima da onde o meu emp no foi igual a 111. Então, eu falar da 111, nós temos duas transações realizadas, um insert e um delete, tá certo? Lembrando que no nosso Versions Query nós estamos em cima da tabela emp somente. Então a tabela emp somente teve um insert e um delete. Tá ok? E você, como administrador de banco de dados, pode identificar que uma dessas transações aqui, ó, ela pode ter sido feita indevidamente. E aí nós vamos usar agora a tecnologia Oracle Flashback Transaction Query para auditar as alterações que ocorreram por essa transação X. Tá certo? E aí nós vamos pegar a transação que eu quero consultar, por exemplo, vou falar que foi o delete errado, olha só. Vou pegar o delete e vou colocar aqui, ó. Tá vendo? E vou fazer o meu select. Não esqueçam que quando utilizar esta view, usar o where, senão vai degradar o seu sistema, certo? Vou executar para ver o que aconteceu nessa transação. E aí nós temos o seguinte resultado, certo? Executem aqui para mostrar em tabela o resultado, certo? Que naquela transação, nessa transação aqui, ó, nós tivemos gravado dentro dela um delete, um insert e um update. Tá certo? Olha só. E aí, a transação que foi feita, pessoal, o comando que foi executado, que é o que está acima. Tá certo? Então você pode voltar a verificar as transações que foram emitidas no seu banco de dados. Ok? E aí você pode descobrir a transação que foi realizada. E o usuário que executou, olha só. Tá vendo? É uma maneira de você auditar e você saber o que aconteceu no seu banco e tentar de alguma maneira reverter elas. Tá certo, pessoal? Então esse é o primeiro exemplo aí da nossa Flashback Transaction Query. Tá certo? Abraços e até o próximo vídeo.